vídeo de hoje é sobre Febo. A gente vai estar falando sobre Adel Colônia, Gerânio Bourbon, da linha Origens, dentro da Febo. Essa fragrância é muito especial e ela merece um vídeo só para ela aqui no meu canal. Eu vou estar falando sobre essa fragrância, que tem essa caixa aqui, que dispensa apresentações, como a Granado e a Febo sempre investem, né, nas caixas do produto, e isso já dá uma outra visão do que você vai estar ali adquirindo. Tem um cartucho para proteger a fragrância. E esse aqui é o vidro, que traz o licor Gerânio Bourbon. Né? Nessa nova roupagem de 2019, já veio com o borrifador, e isso é muito bom, né? Porque a maioria das pessoas gostam do borrifador. Isso não é incômodo para mim, mas a gente vai aceitar a fragrância do jeito que ela vier, né? Então, eu confesso para vocês que eu deixei de usar por uns 4 meses Gerânio Bourbon. Eu deixei de usar, que era justamente porque eu estava já acabando com o perfume. Ele é de 200 ml e eu já usei a metade já foi. Então, eu deixei de usar e confesso que comecei a usar outras Adel Colônias e Gerânio Bourbon foi ficando, né? Então, ontem eu usei para experimentar, para trazer para vocês aqui como a fragrância vai se perpetuar na minha pele, como ela se comporta, toda a sua performance. E aí eu voltei a usar para trazer para vocês esse vídeo. Então, o Gerânio Bourbon da Febo, ele é um cítrico aromático. Ele é um floral verde com notas bem frescas. O Gerânio Bourbon, ele é uma flor masculina, né, que vai lembrar a rosa, mas ele leva bem para esse lado mais masculino, né? Na minha pele tem esse cheiro bem amentolado ou mentolado, né? É uma colônia de um cheiro bem diferente. E ele tem uma evolução muito boa na minha pele. É uma evolução aonde posso dizer, para uma Adel Colônia, ele tem uma performance incrível, uma duração de 4 a 5 horas na minha pele e uma perfusão, uma projeção, uma difusão de uma hora. Uma hora, gente. Isso é muito bom em uma Adel Colônia. Realmente, Gerânio Bourbon mudou, né, meu pensamento em relação a Febo, porque muita gente lembra de Febo e lembra do sabonete preto, né, odor de rosas, e não. A Febo não se resume a só um sabonete, né, ou a outros sabonetes que tem da casa, mas ela tem fragrâncias muito boas. E, inclusive, tem uma loja aqui da Granado, né, e da Febo, aqui na minha cidade, em Belém, aonde você fica ali louco quando você vê tantas fragrâncias com várias notas maravilhosas. Então, voltando aqui para o Gerânio Bourbon, como eu disse, Gerânio é uma flor, né, masculina, bem fresca, né? Essa fragrância, ela é bem fresca, esse perfume, ele é bem fresco, ele vai se apresentar bem fresco na sua pele. Então, ele tem uma evolução muito boa, ele é bem apimentado, né, devido à pimenta preta. Então, eu sinto essa picância que tem no Gerânio Bourbon, e ele é bem luminoso também. O cheiro tem um cheiro muito forte, né, como eu falei, da pimenta preta, e misturado, né, entrelaçado com o Gerânio Bourbon, que é essa flor, né, bem fresca, bem verde. Bem, ele também tem uma saída logo de cara. Você vai sentir o Grapefruit, né, que é uma nota bem alaranjada, uma nota bem cítrica. Ele também tem bergamota, que dá essa acidez, né, para a fragrância, para o perfume, para a Adel Colônia. Também ele tem a pimenta preta, como eu disse, né, a gente sente esse essa picância da pimenta preta, né, esse lado especiado, não deixa de ficar um perfume de especiarias por causa da pimenta preta, né. Também tem, já no meio, tem miguê,
Tem gerânio, né, que é bem verde, e tem o jacinto, que são o lado floral desse perfume. E já no fundo tem o musk, o cedro e o âmbar, que são as madeiras que vão dar uma substantividade para segurar, e segura muito bem na sua pele essa fragrância. Então, o musk, né, ele vem dar o conforto para a fragrância, para o perfume. E é isso. No geral, é uma deocolônia muito gostosa de você usar, não só na sua casa, mas também você pode usar para locais mais próximos. Você pode usar porque ela vai ter uma durabilidade, vai ter uma projeção muito boa. E aí é aí que tá, né, o pulo do gato, porque é aí que as pessoas vão acabar sentindo e vão acabar perguntando: de onde é essa fragrância? E você vai dizer: é da Febo. Febo? Né? Aí vão dizer: mas Febo não é só do odor de rosas, do sabonete preto? Aí você pode ter a oportunidade de estar apresentando para uma pessoa e falar sobre gerânio bourbon, né, da Febo. Também na linha Origem tem outras fragrâncias, né, outras deocolônias, mas isso eu posso fazer um vídeo mais lá para frente também para vocês. Mas hoje eu queria trazer gerânio bourbon da Febo, essa deocolônia maravilhosa e de uma alta durabilidade. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu espero que você tenha entendido que Febo não se resume só ao sabonete, né, preto, mas tem deocolônias maravilhosas, parfums ou de toilette para você adquirir na sua coleção aí. Curta esse vídeo, comenta esse vídeo, se inscreva no meu canal, compartilhe esse vídeo com pessoas que querem conhecer Febo, e em especial gerânio bourbon, essa deocolônia maravilhosa. Até a próxima!